Raiden, nossa batalha te mudou para melhor. Negam. Verdade essa que acabou me expulsando. A verdade que abracei, Shinnok, é desperdício dar misericórdia a quem profana o plano terreno. Destruirei nossos inimigos antes que nos destruam. E começarei por você. Como, Raiden? Nem você consegue matar um deus ancestral. Há destinos piores do que a morte. Entregarei você para Liu Kang e seus lacaios do submundo. Você será um aviso, um símbolo das consequências da minha fúria. Destino, Shinnok. Mais uma vez, o Deus do Trovão perturbou o equilíbrio da história. Mas saiba, a narrativa do universo se curva à minha vontade. É só uma questão de tempo. À vontade. Durante 25 anos, as forças especiais foram a defesa e o ataque do plano terreno. Nós repelimos Shao Kahn. Derrotamos Shinnok. No entanto, sempre pagamos um preço por essas vitórias. Há pouco tempo, o comandante Jackson Briggs foi dispensado com honras. As feridas, tanto físicas como psicológicas, impediram-no de continuar a servir. Honramos o pai da Jack. E também honramos o sacrifício dele, fazendo o que ele faria. Defender o plano terreno a todo custo. Sargento Cage, apresente-se. Sua liderança e perícia em tempos de guerra lhe conferiram uma promoção a comandante. Mas aqui não há favoritos. Conforme a tradição, você ainda precisa passar em um teste final. Eu preciso bater no meu superior. Na senhora, no caso. Vamos lá então, sargento. Veremos se é capaz de me enfrentar. Fight!
Adoro brinquedos. Pronta para o serviço. Meus parabéns, comandante. Ah, não, pai. Tem mesmo que ir? Você tem o seu dever, comandante. Eu tenho o meu. Estrelar em mais uma sequência de imitação de ninja não é bem um dever. Agora preciso garantir o estilo de vida que você se acostumou a ter. Ai, gente, eu tô bem aqui. General Blade, Cassandra Cage. Que foi, Raiden? O submundo. Precisamos quebrar o gelo. Talvez haja uma explicação. Liu Kang e Kitana já foram aliados. Eles foram transformados pela maldade de Shinnok. Não são mais os campeões que conhecíamos. Temos que atacá-los antes que seja tarde. Já estava na hora da ação cara a cara. Qual é o alvo? Nas profundezas do castelo de Liu Kang e Kitana, fica a catedral de Shinnok, o real trono do poder. Se o destruirmos, os mortos-vivos cairão e a ameaça ao plano terreno acabará. Seus poderes não enfraquecem no submundo? Sim, mas tenho força suficiente para atrapalhar os mortos-vivos. Isso nos garante tempo para infiltrar a catedral e destruí-la de dentro. Se encurralarem, a gente não dá para sair. Para garantir a sobrevivência do plano terreno, todos nós precisamos nos sacrificar. Já faz 2 anos que eu aturo essa sua versão sombria e carrancuda que só fala de sacrifícios. Você não tem uma família a perder. Entendo a perda, Johnny Cage. Raiden tá certo, Johnny. Não estamos prontos para outra guerra. Temos de enfrentar o exército do submundo agora, antes que o Liu Kang traga ele aqui. Posicionados. É bom o Raiden ter uma boa distração em mente. Recuem! Ou sintam a fúria do protetor do plano terreno.
Raiden chegar até aqui, impeça um avanço. Aquele desfigurado é o Cabal? Ele não era o capanga do Kano? Não se impressione com as cicatrizes. Ele é rápido. Elimine ele e a Jade. Vou lá pra baixo ativar o C4. Entendido. Rápido. Jack, cadê a Jade? Ela se mandou. Foi pedir ajuda. General, como estamos? Dá 10 minutos. As colunas de apoio estão afastadas demais. Quer ajuda? Negativo. Só nos dê cobertura. Mas 10 minutos? A gente tem que sair daqui em 5. Estamos na merda agora. Tem C4 extra, né? Sim. E daí? Pra gente ganhar tempo. Imperador, Imperatriz, os seres terrenos capturaram o Templo de Ossos. Mas o Raiden... Ele é a distração! De prontidão. Thank you.
Imperatriz dos Mortos. Não me esqueci do nosso último encontro no Templo do Céu. As feridas já cicatrizaram? Fight! Cassandra Cage. Que fim triste para o escolhido. O Raiden tá certo. O Shinnok te transformou numa causa perdida. Fight! Escapar dessa? O quê? Eu não vou te deixar pra trás! Leve sua equipe embora. É uma ordem. É o seu dever. O meu dever é terminar a missão. Não, mãe! Não te salvar! Eu te amo, Cass. Dê um beijo no seu pai por mim. Mãe, não! Mãe! Mãe!
Ela deu início à sequência de detonação. Anula isso, Jack! Não tem como anular. Comandante! Nossa ordem era sair daqui. Sua mãe morreu como guerreira. Tomara que tenhamos a mesma sorte. Isso só pode ser brincadeira. Que bom que voltaram. Como a missão... Não. Ancestral do Raiden que veio nos provocar? Não, Kitana. Sou muito mais. Contém. Mas que poder é esse? Eu sou Crônica, guardiã do tempo. Todas as almas neles. Eu as criei para manter os mundos em equilíbrio. Mas a perfeição do meu trabalho foi totalmente corrompida pelas ações do Raiden. Vocês dois sentiram essa dor mais intensamente. O que podemos fazer? O passado é passado, não é? Não precisa ser. Pretendo retroceder o tempo ao início e recomeçar a história. Porém, mesmo com tanto poder, não posso criar essa nova era sozinha. Como essa nova era será diferente? De muitas formas. Mas o mais importante, não existirá o Raiden. Como começamos?